ótima tarde para todos. Bom show para vocês. Seu nome é? Yasmin, você alguma vez na sua vida já auxiliou ou ajudou o mágico, sim ou não? Primeira vez? Está emocionada? Ok. Ela está emocionada. E o que vai acontecer? Primeiro, vou fazer... a bexiga, não se preocupa. No final eu conto para onde vai e como é que sai. Agora, vamos para o show de mágica. Ela está com o copo na mão. Vou fazer duas mágicas europeias e o final vai ser ali dentro. Depois eu quero que você conserte ali, beleza? Você, Yasmin, fica aqui. Gente, uma criança, aplaudindo bem forte. Mais forte. Só na cara. Vamos lá, gente. Mágica e ilusionismo. Pra quem tá filmando, pra o Tic-Tic, filma a pé. Pronta? Olha pra mim. Primeiro, começa assim. Filma os detalhes. Agora, olha pra mim a emoção. Vou pegar uma tesoura mágica. Um, dois, no mundo da mágica tudo pode acontecer. Vou desatar o nó. E vou pedir para uma pessoa soprar. Jovem, sopra. Ou, ela soprou, pergunta para ela. Quantas cordas seus olhos estão vendo? Duas? Vou contar contigo. Uma. Duas. Agora, sopra. Quantas cordas você viu? Falou que viu? Duas. Vai contando. Agora, para ficar melhor, vejam e observem. Sopra. Você, amigo, sopra aqui. Vai. Ali. Vai, menor, sopra. Aê! Agora, olha que louco. Você agora. Ela está com água na mão para
Olha aqui dentro. Um, dois, três. Como brasileiros, eu sei que vocês conseguem. Olha pra mim e você também. Ó, brasileiro. Olha. Isso. Olha o som. Isso. Amiga, você agora. Olha pra cá. Vocês. Agora, dá um sobre aí. Vê se tem um lado aí. Segura. Olha pra mim. Um, dois. Olha pra mim agora. Agora fala em voz alta pra mim. Fala assim, ó. Mágico. Eu quero ver você fazer melhor do que isso. Tá me desafiando? Já que ela me desafiou, olha só como fazer. Vou pegar essa corda, eu vou entregar na mão do rapaz alto e forte. Amigo, seu nome? Com a mão direita, segura. Com a mão direita, por que você tá aqui? Dá pra ela, vem comigo. Aplaude ele, gente! Isso. Segura aí, amigo. Ele aqui agora. Agora, ele já está preparado. Amigo, vou finalizar com você. Ele vai entrar no meio para arrebentar, arrebento com ele no meio. Com vocês, para vocês, o final. Vem mais para cá. Vira para frente. Segura com a mão esquerda o copo. Só na caixa. Se a água voltar, para o quê? Pessoal, é o final. Agora eu quero que vocês vejam bem de pertinho. Todos vocês vêm pra cá. Vocês pra cá. Vocês pra cá. Vocês vêm pra cá. Até aqui, ó. Não é na Cuba não. Pode vir. Vamos lá. Tem que arrumar aqui, tá? Vamos lá? Amigo, seu nome? Os. Os, você me conhece em algum lugar além daqui, sim ou não? Não. A pessoa mais próxima que você ama que tá aqui, qual é o nome dela? Sei. Qual é o nome da pessoa que tá com você? Tami. Tami, Tami, você gostava dele, filha? Não falo português. Ok, eu também não. Agora, a última parte. Nossa, você alguma vez na sua vida, diante de uma multidão dessa, na mágica, você já assumiu sim ou não? Não. Vai assumir hoje também não. Fica aqui, filho. Aí, Nossa, ainda bem. Te fecha pra mim, Nossa. Levanta a cola com as duas mãos. Estica. Segura. Não solta. Abre. Thank you.
Pescoço, cintura, braços e joelhos. Detalhe, dois. Um tá na mão da Cíntia e o último vocês verão quando a cortina subir e quando a cortina descer. Eu me chamo Hélio Cardoso, mais conhecido nas ruas há 28 anos como artista quem? Minha arte leva alegria e diversão para centenas e milhares de pessoas. Porém, quando a cortina subir e descer, não será bom. Não será legal, mas será extraordinário. Cara, se não for, nunca mais para ver um show meu, por gentileza. Antes de levantar a cortina, olhe para mim. Eu peço a todos que não virem as costas para mim, por gentileza. Eu acredito na sua cultura, na sua consciência. Acredito que ninguém para para ver nada. Então, antes de fazer o extraordinário, gente, eu vendo nada de produto, só o talento que Deus me deu. E há 28 anos é assim que eu sustento a minha casa e a minha família. Porém, eu quero ver entre vocês que não vão dar as costas para mim. Estão gostando do show, vão ver até o final. Quantos têm a possibilidade, a coragem e a cultura de vir até aqui no meio e incentivar para que eu possa continuar com esse trabalho. Valores? Tem gente que pode com 2, com 5, com 10, com 20, 50, 100. Eu não sei o tamanho da sua cultura e condição. Primeira pessoa já foi ali de cultura. Próximo. Dessa pessoa é a segunda, a terceira. Olha a multidão que está gostando. Dessa pessoa é a quarta. Jovens, senhores, senhoras, crianças. Cultura, gente. Lembra? Não é Europa, é Brasil. Mais uma pessoa nos abençoe. Sétima pessoa. Oitava pessoa, nona pessoa, décima pessoa de cultura, décima primeira. Não vou embora, deu final. Décima primeira pessoa, décima segunda. Já foi, já tá fora. Cadê a décima terceira aqui? Décima terceira. Você já foi a primeira, papai. Décima quarta pessoa, décima quinta pessoa. Aí, olha lá. Dá falta. Gente, olha pra mim. Nem todo mundo hoje está podendo ao vivo colaborar com o artista, porque algumas pessoas estão mais no digital, no celular. Então, já que vocês estão atualizados, eu também estou. Então, quem não pode ao vivo, faz um Pix. Pixies! Então, ó, você que está com o celular,
um Pix, você não pode falar desculpa assim, ó. Eu não posso colaborar com você, quem? Porque eu só tenho um Pix. Deus vai ver e vai falar que é mentira. Então, você agora que pode, o Pix é 11 94853 3575. O Érico com o Rude Baiano, o Érico com a Voz Caduca. Então, quem puder fazer um Pix, me ajudem. Eu preciso muito. E agora, vamos para o final. Vou entrar no meio. E a amiga que pegou a blusa, o nome dela é? Gente, com muito carinho, muitos aplausos. Aplaude a Cíntia, gente. Aplaude. Cíntia, aqui, Cíntia. Cíntia, levanta a blusa. Pega com as duas mãos, uma na ponta, uma na outra, com a blusa fechada. Quem no meio. No meio, fechando isso. Aí em cima e embaixo. Isso. Foi no meu ombro. Deitou a blusa. É assim que você vai fazer, tá bom? Pode segurar. Pronto. A Cíntia tá pronta. Olha pra mim. Tá presa. Veja agora. Gente, você que vai filmar pro Tic-Tic, pelo amor de Jesus, dá um stop agora. Só filma isso aqui, ó. É isso aqui que vai dar visualizações. Só um cara que colocou tem mais de 1 milhão de visualizações no TikTok. Então, o que você filmou antes, se você não cortar, não vai dar visualizações. Então, quando eu falar já, você clica no REC, filma, aí sim. Vamos lá? Presta atenção, meu pai. Pra ficar melhor, olha pra mim. Ah, pá, como é que você trouxe isso, pô? Amigo, tira o celular agora. E o meu balão? Põe a perninha de volta. Ele comeu o balão. Cadê o balão? Essa aí pulou. Isso. Bota um óculos. Pronto. Olha o óculos do menino. De marca, hein? 25 de março. Vou entrar no meio. Tá filmando? Wellington Ken, ou mestre do show de rua, ou mágico da Avenida Paulista, assim conhecido pelo mundo. Então, com aqui, vocês, ó. Para vocês, mágica. Vira aqui, meu aprendiz. Fala. Esse, meu aprendiz. Só na caixa. Wellington Cardoso, 28 anos de rua. Levanta. Joga, moça. Levanta. Segura. Deus abençoe, vou entregar o óculos ao rapaz. Obrigado, amigo, Deus abençoe, viu? Sou rico.